Projeto de automação montado. Vamos colocar no canal da Band. A Band é o canal 505. Aí você vai falar aqui, ó, com ela. Alexa, canal 505, claro. Já trocou lá pra... Fechou? Já foi não. Vou aumentar aqui o zoom. Ó. Você fala com a Alexa ali no teto. Ó. Alexa, canal 501, claro. Que é a Globo. E já tá tocando ali. Fechou? Alexa, canal 538, claro. Você viu que já trocou todos os canais com 100% de aproveitamento. Lembrar sempre de falar devagar, tranquilo. Então os comandos da TV para trocar canal é o sempre falar 500, 700, nunca 538. Ela não reconhece, tem que ser um número por extenso. Como assim? Você tem que falar 621, não é 621. Ah, tá. Entendeu? Então sempre o número do canal, que nem se você pegar aqui aperta o OK aqui no controle, aí tem uns números ali, você tem que falar que nem canal 542, não pode falar canal 542. Então você quer pôr na Multishow, aí você fala com ela. E ela troca outros canais também que você não falou, e troca, né? Troca, só você falar o número aqui, ela digita. Falar pausadamente, né, pra ela ouvir. Então, ó, vamos colocar aqui no 542, que é Multishow, né? Porque tem gente que fala 542, mas é 542. Alexa, canal 542, claro. Dessa vez ela não foi, não aproveitou. Isso é normal também, né? Alexa, canal 542, claro. Agora, isso aí, se você falar canal 542, sem ser claro, sem ser net, ele não vai também? Não, porque às vezes ele pode tentar digitar. Ele pode digitar o canal da TV. Então você tem que falar o claro, porque o claro significa que ele vai mandar pra claro. Entendi. Ele entende, então, o canal funcionando ali. Os caras, olha ali, onde, cara? E tá doidão ali, ó. é o show, né? É o Lollapalooza aqui em São Paulo, né? Então esse é o mesmo. teste aí de troca de canal. Que nem, o som tá baixo, você pode falar Alexa, aumentar volume Denon. Tem que falar o Denon? Tem, que aí ele vai dizer o Denon, tá vendo? Tá começando a aumentar lá, ó. Alexa, aumentar volume Denon. Independente disso, eu posso pegar o controle e aumentar com a minha mão. Sim, né? eu tô aumentando com a Tá. voz, tem o controle aqui, ó. Eu posso aumentar tranquilinho, não me atrapalha em nada, né? Pode aumentar com controle, né? Que aí você legal. é mais preciso, né? É. Então, galera, o home theater aqui tocando bem, ó. Tá vendo? Tem as 3 caixas Agora eu na ia falar pra frente. você, o home theater, ele tá o grau, o negócio de agudo, tá Já certinho, né? tá tudo certinho. Tá vendo? Então tem a Alexa ali no teto, ó. Deixa eu colocar aí pra galera ver, ó. Tem uma Alexa no teto ali que faz o som ambiente, faz o comando. E comanda tudo certinho. Tem uma Alexa lá na cozinha. Tem a Alexa aqui na varanda com som ambiente com amplificador de parede. Então aqui tem um sistema completo com tudo. Então, ficou bem. Vou te mandar esse vídeo aqui, dá pra você dar uma testada. Legal. Aqui nesse vídeo aqui também vamos testar aqui o Alexa desligar ar. Ó, 100% funcionando, desligou. Alexa ligar ar. Então o ar já tá funcionando também. E você pode dar os comandos de temperatura. Alexa ar 20 graus. Tá vendo? Também ele já comanda. Alexa ar 18 graus. Lembrando que a Alexa não faz isso sozinha. A Alexa precisa de acessórios, que a gente instalou os acessórios lá que faz isso funcionar, entendeu? Entendi. A Alexa é só o comando de voz mesmo. Então, aí tem a Alexa, mais o sistema de som, mais automação. Os acessórios é o
É o sistema de automação Você colocou aquele redondinho lá. Isso, é. Ah, entendi. E aí ele já faz tudo funcionar. Fechou? Então, sistema de automação residencial, cinema, home theater, som ambiente, com Alexa, com comando de voz para comandar tudo. Só chamar o gordinho. Ô, Bolsonaro, indica aí ou não indica? Ô, indica, hein? Ó. Aí sim, hein? Nós estamos aqui em Guarulhos aqui. Projeto, se quer aprender a fazer isso, quer vender aí pra galera aí, aprender a vender, aprender a colocar na casa dos outros aí, só chamar aqui, me chamar no Instagram aí, chama no WhatsApp aí, a gente conversa, beleza? Aqui, ó, esse pretinho aqui que ele pediu, ó, é o som de parede, ó. Lindão, lindão, lindão. Que o cliente que queria, ó. Olha eu gravando aqui, ó. Dá um tchau aí. Beleza, galera? Até o próximo vídeo. Tamo junto.